Senhoras e senhores, internautas, telespectadores da TV Câmara, nosso boa noite. Na qualidade de presidente da Comissão Permanente de Orçamento, Finanças, declaro aberto a presente audiência. Agradeço a presença dos vereadores e dos representantes do Poder Executivo. Minha saudação de maneira especial àqueles que nos acompanham pela TV Câmara e pelas redes sociais. Agradeço os componentes desta mesa, o senhor Fábio Vieira de Souza Leite, secretário municipal de governo, Luiz Guilherme Galerante, secretário adjunto de assuntos da Fazenda. Agradeço a presença aqui das servidoras Tácita e Dani, servidoras municipais. Agradeço a presença do nosso querido presidente, Dinei Lázaro Carreira, a vereadora Alessandra Luquezzi, vereador Carlos Trigo, vereador Isaías Colino e vereadora Rosiello. Justifico ainda que todos os senhores vereadores estão em plataforma virtual e o vereador Paulo Renato justificou sua ausência na presente audiência. Essa audiência terá duração máxima de 90 minutos, então vamos até às 19h30. Ela está sendo realizada perante a Comissão de Finanças em cumprimento ao estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal em seu artigo 9º, parágrafo 4º. Devido às medidas de prevenção ao contágio ao novo coronavírus adotadas neste momento de pandemia, o acesso a pendências da Câmara está limitado apenas aos vereadores, servidores e expositores. Estamos ao vivo pelo canal 31.3 da Rede Aberta de Televisão, canal 2 da Claro Net TV, site e Facebook da Câmara. Portanto, a participação da sociedade está assegurada de maneira remota. Gostaria de aproveitar e pedir a colaboração de todos para a manutenção da ordem, para que os trabalhos transcorram bem e sem desviar o foco. Conforme já divulgado no momento do debate, a interação com o público será por meio de mensagem pelo WhatsApp, DDD 14, número 99610-1981, 99610-1981. Se porventura alguma pessoa desejar enviar algum documento para embasar a pergunta, deverá fazer no mesmo momento, enviando o arquivo pelo WhatsApp ou e-mail tv@camarabotucatu.sp.gov.br. E-mail tv@camarabotucatu.sp.gov.br. Vereador Abelardo registra aqui que acompanha pelo Facebook na rede social, justificando também o vereador Abelardo. Servidores da casa irão monitorar as lives no Facebook para orientar sobre o encaminhamento de perguntas, as quais serão repassadas aos expositores ao vivo e a resposta se dará da mesma maneira durante a audiência. Neste momento, passo a palavra ao secretário de Governo, Fábio Leite, para a sua explanação sobre a gestão financeira da Prefeitura referente ao segundo quadrimestre do ano 2020, ou seja, do período de maio a agosto. Uma boa noite a todos. Cumprimento a todas as pessoas que nos acompanham pela TV Câmara, pelas redes sociais, pelo acesso remoto dos vereadores e os poucos servidores presentes aqui nessa Casa de Leis. Como de costume, eu trouxe um material para que seja projetado, para que todos consigam nos acompanhar nessa exposição. E, ao final da apresentação, que me comprometo que seja bem concisa e rápida, eu me coloco à disposição para comentários e eventuais questionamentos. Bom, essa audiência, como foi falado na abertura, no preâmbulo, ela refere-se ao segundo quadrimestre do exercício 2020 e ela tem o alinhamento completo à Lei de Responsabilidade Fiscal. Ela é desenvolvida pela Secretaria Municipal de Governo e concentra, como disse, todas as informações referentes ao segundo quadrimestre desse exercício. Primeiro item, a questão dos recursos financeiros. As disponibilidades financeiras apresentadas com posição em 31 de agosto de 2020
elas eram R$ 12.802.605,89 de recursos de livre movimentação, o que corresponde a 17,82% do total, e R$ 59.039.912,29 de disponibilidades vinculadas, correspondendo a 82,18% do total. Dessa maneira, a disponibilidade financeira na data apresentada, 31 de agosto, R$ 71.842.518,18. Importante mencionar que, em relação aos recursos vinculados, esses são recursos originários de receitas com fins específicos de aplicação, incluindo nesse item os convênios, ligados normalmente às secretarias de Educação, Saúde, Social e assim por diante. Segundo item, o orçamento municipal, a receita que foi arrecadada, já excluída a retenção de Fundeb, foi de R$ 140.862.634,45. Lembrando que o orçamento municipal previsto para esse ano de 2020, líquido de Fundeb, né, é de R$ 416.655.000. Dessa forma, a receita arrecadada nesse segundo quadrimestre corresponde a 33,81% do total previsto para esse exercício. As despesas realizadas do segundo quadrimestre, isso é, as despesas empenhadas, foram de R$ 88.141.081,39 e as despesas pagas no segundo quadrimestre, R$ 120.894.713,38. Em relação à lei dos meios, nós trazemos aqui um comparativo das principais receitas arrecadadas no segundo quadrimestre e fazemos uma comparação com o mesmo período do exercício anterior, do exercício de 2019. De tal forma que no segundo quadrimestre de 2019, esse montante das principais receitas foi de R$ 86.841.749,92 e nesse segundo quadrimestre de 2020, R$ 88.605.828,05. E o detalhamento dessas receitas encontra-se no anexo C1. Comparando agora as receitas orçamentariamente arrecadadas, próxima página, por gentileza, utilizando a mesma metodologia, isso é, comparando o segundo quadrimestre de 2019 com o segundo quadrimestre de 2020, nós temos no exercício anterior R$ 117.029.381,61 e nesse segundo quadrimestre de 2020, montante de R$ 140.862.634,45. A distribuição em meses e o detalhamento desses números que apresentei se encontram no anexo D1. Em relação às despesas, seguindo também a mesma metodologia de comparação, no segundo quadrimestre de 2019 tivemos um montante de R$ 102.431.483,75 e neste segundo quadrimestre de 2020, R$ 88.141.081,39, cujo detalhamento se encontra no anexo E1. E, por fim, as despesas que foram pagas nesse segundo quadrimestre, comparando-se mais uma vez com o exercício anterior, nós temos que no segundo quadrimestre de 2019 foram pagos R$ 112.375.021,92 e, nesse segundo quadrimestre de 2020, o montante de R$ 120.894.713,38. Da mesma forma, existe um anexo com detalhamento dessas despesas que foram pagas e ele se encontra no item E2. Em relação aos restos a pagar, os valores que foram transferidos de exercícios anteriores para esse exercício de 2020 tinham um valor total de R$ 45.162.157,62, dos quais
até 31/8/2020, 18.997.154,56 reais foram valores pagos de recursos próprios, 11.344.441,89 reais foram valores pagos relacionados a recursos vinculados, por óbvio desse montante, né, dos restos a pagar, e o montante de 1.869.047,12 reais foram cancelados até o dia 31/8/2020. De tal sorte que resta um saldo de restos a pagar de 12.951.514,05 reais. Em relação às sentenças judiciais, no segundo quadrimestre de 2020, o montante de 3.681.944,64 reais foram pagos, dos quais 3.318.730,36 reais referem-se a sentenças trabalhistas e 363.214,31 reais a outros tipos de sentença. Em relação às restituições, as devoluções que foram efetuadas à conta de recursos conveniados foi o valor de R$ 9.492,11, cujo detalhamento encontra-se no anexo H1. Próxima página, por gentileza. Em relação às despesas com pessoal, o valor aplicado no período com funcionalismo, incluindo aqui inativos, pensionistas, encargos e mão de obra terceirizada, teve um montante nesse segundo quadrimestre de R$ 128.955.137,04. E destacamos aqui em relação às despesas com pessoal, as despesas com vale compras alimento e vale compras saúde, até 31/8, no montante de R$ 8.184.587,92, dos quais R$ 6.648.055,83 relacionados ao Vale Compra Alimentos e R$ 1.536.532,09 relacionados ao Vale Saúde. Em relação à restituição do Fundo Especial de Previdência, o valor restituído aos servidores foi de R$ 5.848,66, obedecendo dessa forma o artigo 1º do Decreto 7.025, de 2006. Tratando agora dos percentuais obrigatórios, educação, tivemos de despesas pagas até 31 de agosto de 2020, o montante de R$ 20.253.938,20, que se comparada à aplicação mínima obrigatória de R$ 20.875,20, representa 25,32% de aplicação. Em relação à saúde, na mesma visão, as despesas pagas até 31/8/2020 foram de R$ 48.440.170,99, que quando comparadas à aplicação mínima obrigatória de R$ 27.175.940,07, perfaz um percentual de aplicação de 26,74%. Em relação às subvenções, foram transferidos recursos financeiros a título de subvenção nesse período de maio a agosto, isto é, nesse segundo quadrimestre, o valor de R$ 12.817.365,69, cujo detalhamento encontra-se no anexo L1. Em relação às contribuições, o valor atribuído a título de contribuições no período foi de R$ 610.172 e o detalhamento encontra-se no anexo M1. Em relação ao contrato de gestão, o valor que tivemos durante esse período foi de R$ 14.053.404,84 e o detalhamento encontra-se no anexo N1.
Em relação ao Fundeb, nesse encerramento desse segundo quadrimestre, isso é, no dia 31 de agosto de 2020, o saldo do Fundeb em conta era de R$ 6.231.669,88. Em relação aos investimentos de obras, o valor empenhado até 31/8/2020, ele foi de R$ 33.049.969,80. E, por fim, tratando a questão da CIP, que é a Contribuição de Iluminação Pública, a arrecadação no segundo quadrimestre foi de R$ 2.968.699,58, cujo detalhamento encontra-se na letra, no anexo, perdão, Q1, e do montante foi pago no segundo quadrimestre a importância de R$ 2.545.640,93. Senhor presidente, eu encerro aqui a apresentação do material, como de costume, e já me coloco à disposição para eventuais esclarecimentos de dúvidas ou colocações que quaisquer pessoas queiram contribuir. Agradeço ao secretário. A partir desse momento, vamos abrir a palavra aos vereadores e ao público que nos acompanha de forma remota, respeitando o tempo máximo de 2 minutos para cada indagação. Informo que os servidores da Casa ajudarão na interação remota com o público. Nosso assessor Lucas será o interlocutor de repassar as perguntas aqui para o Executivo. Novamente, esclareço que, para fazer pergunta, o público poderá enviar uma mensagem de WhatsApp no número 99610-1981, informando o nome e a pergunta. As perguntas serão repassadas aos expositores ao vivo e a resposta se dará da mesma maneira. Por gentileza, peço que todos mantenham foco e clareza nas perguntas para que as pessoas que nos acompanham possam entender bem as perguntas que estão sendo encaminhadas. Então, como ainda não temos nenhuma pergunta, e peço a compreensão dos senhores vereadores que, como de forma remota, pausadamente, cada um peça a sua vez de falar para a gente ter uma organização mínima aqui. Curumim. Vereador Carlos Trigo tem a palavra por 2 minutos. Boa tarde, boa noite, né? Boa noite, secretário, boa noite à mesa, todas as pessoas que nos acompanham, meu boa noite. Secretário, eu queria saber sobre verba carimbada, que nem da educação. Hoje não está tendo aula presencial, então gostaria de saber se nesse segundo quadrimestre já dá para ter uma noção se vai atingir os 25%. Na educação, né, para que eu possa entender, se o secretário pudesse falar um pouco nesse sentido. Por enquanto, é essa a minha pergunta. Agradeço a pergunta, vereador Trigo. Em relação à aplicação na educação, no item K do material que eu apresentei, o quadro demonstra as despesas que foram pagas até 31/8/2020, e com essa data base, o encerramento do segundo quadrimestre, do percentual obrigatório de aplicação da educação, por óbvio que proporcionalizado para o período, dos 25% que é o percentual obrigatório pela lei, pela legislação vigente, nós temos aplicado os 25,32%. Importante mencionar que, para que as pessoas entendam, apesar das aulas não estarem acontecendo de maneira presencial, a Secretaria de Educação vem desenvolvendo ao longo desse segundo quadrimestre as atividades de forma remota. Então, boa parte das despesas da educação, entre elas a folha, que é a despesa mais importante ou a despesa mais considerável, elas continuam correntes, elas continuam em curso, e, portanto, esses números que eu apresentei, tanto em reais das aplicações quanto do percentual, seguem dentro do previsto. O público
Temos pergunta do público, Lucas. Então, continua a palavra aberta aos senhores vereadores. Peço a palavra, presidente Curumim. Vereador Carreira, tem a palavra, por 2 minutos. Quero, em primeiro lugar, cumprimentar todos os telespectadores da TV Câmara, os internautas da rede social, parabenizar o nosso secretário Fábio Leite da forma que explicou, explanou esse orçamento do segundo quadrimestre. E minha pergunta é o seguinte, secretário. O senhor já tem o percentual, se houve, de impacto do Covid-19 na arrecadação desse segundo quadrimestre? Quero também parabenizar o nosso sempre presidente Curumim pela condução que vem fazendo nessa audiência pública. Agradeço a pergunta, vereador Carreira. De forma muito objetiva, nesse momento da execução orçamentária, é impossível afirmar categoricamente o comportamento orçamentário do ponto de vista de arrecadação. Só que, eu não vou me furtar de responder, só que nós temos alguns indicadores que podem responder à questão do senhor. Se o senhor bem lembrar, o orçamento municipal, ele é aprovado na Câmara Municipal, lembrando que tem o PPA, temos a LDO e temos a LOA, né, o orçamento efetivamente anual, ele é aprovado de uma maneira consolidada. Isso é, se aprova um montante para o exercício completo, ele não tem a quebra de execução ou de previsão orçamentária mensal. De qualquer forma, utilizando algumas metodologias, especialmente se estudando o comportamento da arrecadação orçamentária dos últimos exercícios, nós, gerencialmente, na equipe, na Secretaria de Governo, estimamos o que seria a quebra desse orçamento global mensalmente. Bom, isso posto, se o senhor voltar no material que apresentei, na letra C e na letra... Perdão. Na letra C e na letra D, nós trazemos algumas indicações de receitas que foram arrecadadas nesse segundo quadrimestre. Para exemplificar e responder a questão do senhor, na letra C, eu apresento as principais receitas que o município, né, que a prefeitura teve acesso nesse segundo quadrimestre. Quando nós comparamos esses números que eu apresentei, relembrando, arrecadação no segundo quadrimestre de 2019, R$ 86.841.000 de forma arredondada. No segundo quadrimestre de 2020, R$ 88.605.000 de maneira arredondada. Quando nós comparamos esses dois números, nós vemos que a arrecadação de 2020 foi 2,03% maior do que a de 2019. E se nós recordarmos a LOA que foi aprovada para esse ano, a aprovação que os senhores fizeram em 2019, ela esperava, na média, um comportamento orçamentário 4% maior. Então, por que eu dei essa volta para que fosse bem explicado para os senhores o seguinte? A princípio, apesar de não termos um orçamento mensalizado, tudo indica que a arrecadação, especialmente nesse segundo quadrimestre, ela está menor do que se orçou oficialmente. Mas, de novo, essa é uma consideração preliminar, porque a afirmação, vamos dizer, precisa sobre a questão do senhor, ela só pode se dar com o orçamento efetivamente encerrado, ou com o exercício efetivamente encerrado. Mas por essa apresentação do segundo quadrimestre, teoricamente, por essa comparação que fiz, o orçamento vem menor do ponto de vista da arrecadação em relação ao comparativo que se tinha a 2019 e, consequentemente, à nossa LOA. Por óbvio que a questão que se tem mais explícita desse comportamento supostamente menor são as questões de Covid, que temos acompanhado pela mídia nacional, impactaram não só a arrecadação dos municípios, mas também a arrecadação no âmbito estadual e federal e também a arrecadação como um todo a nível mundial. Tem uma pergunta do público, 2 minutos. Na verdade, é uma pergunta do vereador Abelardo, que está acompanhando a audiência pública pelo Facebook.
ele diz assim: na mesma linha de pergunta do vereador Trigo, sobre as verbas carimbadas, gostaria de saber se já tem previsão a respeito da aplicação na área da saúde, se ultrapassará os 35% em 2020, pelo fato dos gastos com a pandemia. Agradeço a pergunta, vereador Abelardo. É, exatamente na mesma linha que respondi a questão para o vereador Trigo. No quadro da letra K, que são os percentuais obrigatórios, lembrando que é uma fotografia ainda de encerramento do segundo quadrimestre, eu trouxe a execução orçamentária especificamente sobre a aplicação obrigatória da saúde. Em 31/8/2020, nós tivemos R$ 48.440.000 aproximadamente de despesas pagas até 31 de agosto, para uma aplicação mínima obrigatória aproximadamente de R$ 27.175.000, o que representa um percentual de aplicação de 26,74%. Então, com essa fotografia datada de 31/8/2020, a princípio, sem nenhum problema na aplicação obrigatória da saúde, lembrando que a aplicação obrigatória da saúde é de 15% e não 35%. Palavra continua aberta. Algum vereador? Boa noite, vereador Curumim, Alessandra Luquezzi. Vereadora, é possível fazer a fala agora? 2 minutos, vereadora Alessandra Luquezzi. Boa noite ao secretário Fábio, ao Guilherme. Prazer sempre estarmos aqui prestando contas, ouvindo vocês, aprendendo sempre. É, eu acredito que a grande preocupação de nós vereadores na noite de hoje é exatamente sobre as verbas, principalmente essas que têm as verbas vinculadas. E no caso da educação, eu gostaria de fazer um destaque, se me permite a indelicadeza, talvez, mas acredito que 25,32% é muito limítrofe naquilo que é a nossa meta principal dentro da educação. O mínimo exigido é 25%, e acredito que esses 32 pontos percentuais, 0,32, eu acredito que seja muito próximo aos 25%, e eu gostaria de saber se existe aí toda uma intenção de chegar pelo menos a 27% no dinheiro aplicado à educação, para que a gente não tenha lá na frente algum tipo de dificuldade ou glosa do tribunal, para que esses 25% realmente sejam cumpridos. É, lembrando, né, que lógico que nós estamos na pandemia, a saúde merece todo esse investimento, mas a educação, por determinações legais, merece, né, não ser esquecida e ter aí também um investimento talvez um pouco maior do que o mínimo de 25%. Então, eu gostaria muito de destacar isso, Fábio, né, que a gente lembre sempre, né, inclusive o saudoso seu Hermínio falava sempre para nós que a gente tinha que pôr no coração que o mínimo da educação não devia ser 25%, e sim 27%. Assim a gente nunca errava. Então, obrigada, boa noite, e vamos lembrar do novo Fundeb, que vem vindo aí com maior investimento. Estamos super felizes com isso e aguardando em toda a rede pública municipal e nacional esse grande investimento para a educação. Boa noite a todos, eu volto mais à frente com outras questões. Obrigado pela pergunta, vereadora Alessandra. Sem dúvida, 25,32% para aplicação obrigatória de 25%, é uma linha realmente muito próxima, que em função do comportamento do Tribunal de Contas pode haver algum tipo de glosa na interpretação que se tem da legislação, mas nesse momento eu diria que é absolutamente sob controle a questão da aplicação da educação. Como disse na pergunta do vereador Trigo, do vereador Abelardo, esses indicadores que trouxemos, eles são reflexo até a data base de 31 de agosto, consequentemente, nós temos todo o terceiro quadrimestre ainda para fazer essa execução orçamentária. Esse acompanhamento de aplicação, tanto da saúde quanto da educação, fora a priorização de atividades que fazemos, são números acompanhados, eu diria que, diariamente. Outra questão que nós temos feito, é um acompanhamento muito próximo dos trâmites que estão acontecendo no Congresso, em Brasília, em função desse momento de pandemia, eventuais reflexos nas aplicações obrigatórias. Semanalmente eu tenho uma agenda remota com a assessora
de um dos deputados que nos assessora, acho que não tem problema falar o nome, o deputado Samuel Moreira, ele tem uma assessora que nos dá informações sobre o trâmite no Congresso Nacional todas as semanas, e até o presente momento, até a data de hoje, não existe nada rodando no Congresso que, que indique uma eventual modificação nos percentuais obrigatórios, tanto da saúde, 15%, quanto da educação, 25%. Por que eu estou trazendo isso? Só para reforçar o ponto que a senhora colocou, os acompanhamentos continuam. Nesse encerramento do segundo quatrimestre, 25,32%, mas a gente continua buscando a aplicação o máximo possível. Eu queria enfatizar aqui, já relacionei no início dessa audiência, gostaria de pedir a compreensão e a colaboração de todos, público de casa, senhores vereadores, para que as perguntas sejam focadas referente à audiência pública. Eu estou vendo perguntas aqui, que não foi o caso até o momento, mas pergunta através da rede social, que nós não vamos permitir qualquer tipo de pergunta que não seja relacionada ao orçamento do quadrimestre. Então, peço a compreensão de todos e nós vamos relacionar as perguntas relativas a isso. Então, continua a palavra aberta tanto à população quanto aos senhores vereadores. Peço a palavra por mim. Quem pediu a palavra? Carlos Trigo. Vereador Carlos Trigo tem a palavra por 2 minutos. Secretário, acho que foi na primeira audiência pública, do primeiro quadrimestre, muito se falou naqueles 16 milhões do governo federal, até o secretário falou que não viria tudo de uma vez, ele ia ser repassado parcelado. Não sei se dá para o secretário responder quanto que já veio, quantas parcelas, qual é o valor que já veio desses 16 milhões do governo federal para o nosso município. Agradeço a pergunta, vereador Trigo. De fato, o auxílio emergencial que o senhor se referiu a estados e municípios, pelo regramento que foi definido no governo federal, o montante destinado a Botucatu é de R$16.400.000. Pela metodologia aplicada pelo próprio governo federal, esse montante foi distribuído em 4 parcelas, sendo a primeira em junho de 2020 e a última em setembro do presente exercício. De tal forma que o montante que nós temos direito de recebemos no município, ele é de R$4.100.000 por mês, e em todos os números que apresentei ao senhor e nessa audiência pública, nós temos aqui as parcelas recebidas no mês 6, 7 e 8. Então, nós temos 3/4 avos do montante total já considerados nesse material. E, por óbvio, a última parcela recebida no mês de setembro vai integrar o material referente ao terceiro quadrimestre. Continua aberta a palavra, senhores vereadores. Reitero aqui, agora temos uma pergunta do público. Então, Lucas, pode passar a pergunta. Pergunta do Alberto Nogueira. Secretário, quanto de emenda de deputados federais vieram nesse período e quanto de cada deputado veio? Antes do secretário se posicionar, eu queria fazer uma defesa, e tenho certeza que ele posteriormente responderá, mas é uma questão das emendas, porque emendas vêm durante o ano todo, a gente sabe, de peça orçamentária. Ele poderá não ter essa resposta dentro do que está sendo apresentado dentro da audiência, mas eu deixo à vontade, a gente, em respeito à pergunta do cidadão Alberto Nogueira, fica a palavra ao senhor secretário, mas eu acho que precisamente fica um pouco mais complexo passar essa resposta na noite de hoje. E peço mais uma vez, foco nas perguntas referente à audiência pública, porque senão destoa o que o secretário trouxe de material para apresentar, que são números exatos
do quadrimestre. Eu agradeço a pergunta do senhor Alberto. O presidente dessa audiência já respondeu quase que na integralidade. Eu não tenho essa quebra por deputado, por fonte originária das emendas. Fico à disposição, caso algum vereador queira encaminhar algum documento oficial da Câmara, da espécie de um requerimento, etc., para responder, sem dúvida, ou se o próprio público quiser fazê-lo pessoalmente, através dos nossos canais, tanto na internet quanto no Balcão da Cidadania, será um prazer responder com essa quebra. O que eu posso só afirmar para o senhor é que, tanto nas posições que eu coloquei de disponibilidades financeiras, que é o item A da apresentação, e as informações que eu trouxe de receitas, todas elas contemplam data base segundo quadrimestre, que é o objetivo dessa audiência, eventuais emendas que vieram para aplicações, quer sejam obrigatórias, quer sejam de livre movimentação. Gostaria de registrar que, nesse momento, temos 25 participantes pelo Facebook da Câmara. É importante a gente fazer esse registro, e faço esse registro também de público, que eu acho que é uma participação que esta Casa teve muitas poucas vezes presencialmente. Então, acho que é rica a audiência na participação do público. Fica aqui esse registro e a palavra continua aberta. Nenhum vereador? Público também não? Senhor secretário, fico aqui. Eu acho que a gente dá uma reserva. Se ninguém tiver mais perguntas, nós não precisaremos cumprir a meta de uma hora e meia da referida audiência. Poderemos encerrar antes. Mas gostaria de fazer, democraticamente, mais uma rodada de perguntas. Se tem alguma pergunta do público ou dos senhores vereadores, a palavra está aberta. Não havendo mais nenhum vereador querendo fazer uso da palavra, então vamos encaminhar para o encerramento da referida audiência pública, colocando aqui, reiterando... Vereador Curumim... Tem uma pergunta do público e, na sequência, vereador Carlos Trigo. Não, meu, só uma questão de ordem. Posso falar, presidente? Só para a gente respeitar o cronograma aqui, Trigo, vereador Carlos Trigo, só vamos ouvir a pergunta do público e, posteriormente, mas tem uma questão de ordem, Vossa Excelência, que não seria uma pergunta, né? Correto. Manda bala. Não, Vossa Excelência falou aí do público, 25 pessoas, e vereadores? Eu não consigo aqui saber quantos vereadores, estou sozinho na sala e não sei quantos vereadores estão participando pelo Zoom. Vou confirmar, Vossa Excelência, plataforma virtual, vereador presidente Carreira, vereadora Alessandra Luquez, vereadora Jamila Cury, vereador Isaías Colino e vereadora Rose Iello. E justificou o vereador Paulo Renato por... motivo de outro compromisso, e também o vereador Abelardo está via Facebook. Agradeço. Para finalizar, tem a pergunta lá do público. Pergunta do Bruno João de Oliveira. Quanto de ISS turístico foi arrecadado no quadrimestre? Agradeço a pergunta do senhor Bruno. Na mesma forma que respondi ao senhor Alberto, algumas quebras, né, de informação nós não trazemos aqui, até para tornar a audiência mais objetiva. O que eu posso responder ao senhor, o item C, anexo ao material, página 7, nós trazemos aqui a quebra das principais receitas. Dentre as principais receitas que eu apresento, eu trouxe a quebra do ISS, de uma maneira consolidada. No mês de maio, R$ 1.891.349,78. Em junho, R$ 1.944.194,55. Em julho, R$ 2.892.681,28. E, por fim, em agosto, R$ 3.448.089,44. Se for do interesse do senhor ou de algum vereador, me coloco mais uma vez à disposição, tanto para a resposta de um requerimento ou qualquer canal de comunicação com a Prefeitura,
para apresentar desse montante de ISS eventuais quebras setoriais. Agradeço, senhor secretário, as respostas aqui colocadas. O Lucas Machado acabou de me passar aqui que, em algum momento da audiência, foram alcançadas 420 pessoas que acompanharam a referida audiência. É importante que fique registrado. Senhor secretário Fábio Leite, secretário de Governo, agradeço a sua explanação. Guilherme Galerani, servidoras Tácita e Daniele. Silmara, agradecendo em nome de todos os servidores desta casa. Tenho certeza que a Prefeitura Municipal continua à inteira disposição para sanar qualquer tipo de dúvida de qualquer cidadão da cidade de Botucatu, bem como esta Casa de Leis também. E, nesse momento, eu declaro encerrada a referida audiência pública, desejando a todos uma abençoada noite e uma boa semana. Se o senhor me permite só, além de agradecer a oportunidade, eu só queria deixar registrado as pessoas que eventualmente vierem a assistir essa audiência, que todas as informações que eu apresentei, elas são retiradas do nosso portal de transparência, e, portanto, toda a informação, de uma maneira até mais detalhada, ela está disponível no portal da transparência do site da Prefeitura, botucatu.sp.gov.br. E, como mencionei, tanto nas questões do senhor Alberto quanto do senhor Bruno, fico à disposição para responder eventuais questionamentos que venham pelos vereadores através de requerimentos ou os cidadãos que nos acionarem através da nossa internet ou do nosso balcão de cidadania. Muito obrigado, boa noite, um ótimo final de semana. Agradeço, senhor secretário, boa noite a todos.